Para o Grace era uma questão incontornável. Nós tínhamos que cá estar, tínhamos que apoiar e tínhamos que conhecer. Portanto, conhecemos o Dança com Impacto, ficámos absolutamente esmagados pelo projeto, pela qualidade e por todo o objeto do projeto. E, portanto, quando nos apareceu aqui esta ideia de que as empresas podiam também usufruir de algo na Dança com Impacto e, com isso, também promover a sustentabilidade do projeto, dissemos que temos que lá estar. Então, enquanto formador, o grande benefício que eu vejo neste programa é realmente levar a que os funcionários das empresas se sintam mais motivados, mais bem dispostos, com uma maior vontade de trabalhar e com um sentimento maior de entre eles. Ver as pessoas chegarem à sala e com uma vibração completamente diferente, estarem super envolvidas nos tópicos que eles próprios elegeram, porque as empresas é que escolheram quais são os tópicos mais relevantes, e depois trazerem exemplos concretos, histórias que eles têm dificuldade em ultrapassar, do ponto de vista prático, já com esta frequência de quererem resolver as coisas, criou todas as condições para que este programa fosse um sucesso. Foi um sucesso, o feedback foi incrível, ficámos obviamente muito contentes, super satisfeitos. Participar num projeto que à partida aquilo que se pretende é que cause impacto, não é? Que envolva outras pessoas que precisam do nosso apoio, foi o que motivou mais a participar. E gostei imenso, como é óbvio, parar o ritmo do dia-a-dia, o poder começar com dança, não é? Que é de facto para nos tirar aqui da zona de conforto e depois refletir sobre imensas ações que temos, que vamos tendo, não é? Muitas delas às vezes sem pensar, e o coaching também ajudou-nos um bocadinho a refletir sobre aquilo que fazemos, como é que devemos fazer, e acho que trouxe muitos pontos positivos. A principal motivação foi, sobretudo, curiosidade, para perceber como é que funcionava o projeto. Talvez o principal benefício também para o dia-a-dia está relacionado com o facto de eu ser uma pessoa muito introvertida, bastante tímida, e nesse sentido acabou por ser libertador e foi uma ótima experiência. Senti toda a gente bastante envolvida neste projeto, fomos assim todos um bocado na expectativa para ver o que é que isto ia dar. Mas acho que no fim o resultado foi muito positivo e estamos todos bastante satisfeitos com este projeto. Inicialmente não estava a perceber muito como é que poderia funcionar aqui o coaching com a dança, mas realmente percebo que, iniciando com a dança, uma pessoa que aquece e desanuvia um pouco do que é que poderá vir a seguir, e depois com o coaching acabamos por nos libertar mais e também conseguir falar mais abertamente sobre os temas, que depois também nos desconstroem aqui alguns pensamentos que já temos, alguns também enviesados. E acabamos por crescer e desenvolver e evoluir a cada sessão. O maior benefício é o poder de transformação que este programa tem nas pessoas. Não só pela forma como nos sentimos ligados a ele, através da dança, mas também com todo o poder que ele tem em transformar cada um de nós e a equipa. É brutal. Nós queríamos testá-lo, porque percebemos que era um projeto importante demais e poderia ser mágico, como se veio a comprovar, e só sentindo, testando e comprovando é que nós conseguiríamos estar à altura de o aconselhar a outras empresas. Foi transformador, foi absolutamente galvanizador, mudou a equipa e tornou-nos muito mais positivos com a dança na equação. E, portanto, claro que sim, vamos aconselhar nesta perspectiva também de que as empresas, ao participarem, vão apoiar também um projeto que, de facto, tem imenso impacto e, portanto, claro que sim, vamos apoiar, vamos passar a informação, vamos ter o projeto no Speakers Corner e vamos ser também um veículo, um forte veículo junto às empresas para participarem no projeto. Vale a pena. Como objetivo final, não é só o melhoramento e o desempenho dos funcionários dentro das empresas, mas sim também a contribuição através deste programa para o Dança com Impacto. E o Dança com Impacto, como nós sabemos, é um programa que promove e investe nas crianças com mais dificuldades em inserção social a possibilidade de elas terem um futuro mais risonho através da dança.
don't say.